Fala, galera! Fala, galera! Tudo bem? Tudo bem? Agora o papai vai me ensinar a imitar o Silvio Santos. Silvio Santos. Muito bem. Faz assim, ó. Bah. Oi! Oi! Ai! Ai! Faz o ai! Ai! Não, faz o ai! Mas olha só que coisa. Boa noite, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Ai. Quem quer dinheiro? Eu. Não, é pra você falar, filha. Quem quer dinheiro, vai. Eu. Você fala, vai. Quem quer dinheiro? Eu. Tá bom.